geral. FM o dia. Olha, são 7h02, já está no ar o seu Comando Geral na edição de hoje, sexta-feira, 22 de julho de 2022. A partir de agora, o Comando Geral está no ar, o programa que é pra pouco de audiência no horário. E vamos para os principais destaques de hoje. Comando Geral, FM o dia. No programa de hoje, você confere entrevista no estúdio com o ex-presidente da Fundesp e ICMEL, Jorge Lopes. Com ele, vamos fazer um balanço da sua gestão à frente desses órgãos e explorar também suas metas para 2023. Ainda no Comando Geral de hoje, moradores da rua Epitácio Pessoa, localizada no bairro Lourival Parente, convivem com descaso, sujeira e falta de capina. E liderança do bairro Todos os Santos se revolta com a Prefeitura de Teresina por cobrar em prol de moradores da região e não ter as demandas atendidas. Tudo isso e muito mais você confere no seu Comando Geral, que já está no ar. Comando Geral, FM o dia. 7h03, muito bom dia, Chico Gomes. Bom dia, Cláudio, bom dia, Eliezer, bom dia a você de casa que nos acompanha. Muito obrigado pelo carinho da audiência. Eliezer Rodrigues. Bom dia, Cláudio Alencar, Chico Gomes, ouvintes, telespectadores, internautas, a todo o nosso público ligado no Comando Geral, papoco de audiência. Muito bom dia. Comando Geral, FM o dia. Olha, são 7h04 em Teresina. 2106-9927, 2106-9927. O que está acontecendo no seu bairro, na sua região, na sua comunidade? Mato, lixo, lama, rua toda escura. Então você liga pra cá agora. 2106-9927. O Papoco tá no ar. Nós somos uma verdadeira tribuna. O tambor de ressonância dos mais excluídos. Vamos em frente. Comando Geral, FM o dia. Vamos falar do melhor, do melhor, do maior. O que tem mais conteúdo, mais profissionais. Ele, Jornal Dia, líder em credibilidade. São 71 anos de muita credibilidade. Eu estou falando do seu jornal O Dia. Olha aí. Nomeado Técio Torres vai para o TRT. Tabuleta. Viaduto recebe concreto. Alívio, diz modelo após prisão de agressor. Léo Lopes participa de rodada de entrevistas. Sem remédio, faltam medicamentos básicos em 107 municípios do Piauí. Ainda no seu jornal Dia de hoje, teremos eleições justas e transparentes, diz Ciro Nogueira. Ó, o ministro-chefe da Casa Civil, Ciro Nogueira, falou à imprensa ontem, dia 21, e fez defesa do sistema eleitoral brasileiro. Muito bem. O piauiense também defendeu que o presidente Jair Bolsonaro tem direito a reivindicar mais segurança para as urnas, ao tempo em que reiterou que Bolsonaro sempre respeitou a democracia durante todo o seu histórico de mandatos como deputado federal e agora como chefe executivo. Espaço do leitor do seu Jornal Dia. Assinaturas 2106-9944. Atendimento 2106-9900. Classificados 2106-9919. Redação 2106-9924. Jornal Dia, líder em credibilidade. Você já encontra o seu Jornal Dia em todas as bancas e gazeteiros, espalhado por toda a capital e por todo o território piauiense. Comando Geral, FM o dia. Olha, são 7h07 em Teresina. Olha só, o pancadão que domina a massa regueira. Vamos falar do pancadão Gedeson. Olha, se você está afim de fazer uma festa, festa lotação, com muita animação, gente bonita, luz, cor, fumaça de gelo seco, várias colunas de som, a garantia da energia do começo ao fim da festa, com vários geradores, dependendo da cidade, nós temos gerador de 60, 70, 80 kVA. Muito bem. Então, o Pancadão Gedeson é a maior estrutura de som em reggae do estado do Piauí.
Já já você vai conferir os contatos para você contratar o Pancadão Gedeson. É isso, Chico Gomes? Com certeza, com certeza. Se você quiser fazer um bom evento, com certeza a opção é você levar o Pancadão Gedeson para sua cidade, que é o maior e melhor, a maior e melhor estrutura reggae de todo o estado do Piauí e Maranhão. Papoca aí, o VT no ar, meu amigo Fabrício da Viola. O Pancadão Gedeson é a maior estrutura reggae do Piauí. Ganhou espaço no mundo da música e hoje é referência na região e estados vizinhos. O nome gerado pela nação Rasta virou atração nos grandes eventos. Por isso, é chamado Pancadão Gedeson. Contamos com painéis de LED, uma mega iluminação de última geração e gerador de energia. Contrate agora mesmo e faça seu evento grandioso. 86 9 88 45 22 71, 9 98 05 19 53 e 9 94 01 80 17. Pancadão Gedeson, a maior estrutura reggae do Piauí. Comando Geral, FM o Dia. Olha, o nosso sorteio acontece daqui a pouquinho. Daqui a pouquinho acontece o nosso sorteio, que foi divulgado durante toda a semana. A lista do povo já está aqui em nossas mãos. Já está aqui tudo feito, o processozinho, para que daqui a pouquinho aconteça o sorteio com total transparência. São dois fardos de alimentos que você pode conferir aqui. Nós estamos mostrando um dos fardos, mas são dois fardos. São dois fardos. São dois fardos. Um presente todo especial aí do Louro do Arroz. 7:09 em Teresina. São 7:09 em Teresina. Comando Geral, FM o Dia. O comentarista Chico Gomes foi de perto conferir a situação da rua Epitácio Pessoa, no bairro Lourival Parente, na zona sul de Teresina, que infelizmente só mais uma das inúmeras ruas abandonadas pela gestão de Teresina. Acompanhe. Estamos agora aqui na rua Epitácio Pessoa, bairro Lourival Parente. Vamos mostrar agora que esta rua é mais uma rua como tantas outras que já mostramos. Uma rua abandonada, tomada pelo mato e pela sujeira e a ausência da ação do poder público. Vejamos esta situação em que se encontra esta rua. Muito mato, sujeira, lixo e, como sempre, poder público ausente no que tange a questão da limpeza e manutenção desta rua. Veja só a coincidência do nome da rua, Epitácio Pessoa. Coincidentemente, é uma rua que tem o sobrenome do atual gestor da capital. E abandonada, lixo, muita sujeira e também tomada pelo mato. Teresina, como sempre, nos últimos anos, temos mostrado que precisa urgentemente que o poder público possa passar a fazer a sua parte no que tange. O mínimo que a comunidade, que a população precisa e necessita, pelo menos da manutenção das ruas limpas e feito a capina como tem que ser feito. Chico Gomes, aqui do bairro Lourival Parente, da rua Epitácio Pessoa, para o Comando Geral. Comando Geral, FM o Dia. Olha, são 7:11 em Teresina. São 7:11 em Teresina. Não se espante, isso aí é Teresina. É Teresina, e todos os dias nós temos essas reclamações, nós temos imagens, cada imagem mostrando que doutor Pessoa está lutando para o bem-estar, que Teresina volte a ser a cidade mais verde do Brasil. Chico, agora me diga uma coisa, é Teresina? É, mas que lugar de Teresina, Chico? Olha, aí é o Lourival Parente. É. Se o espírito não me engana e a verdade não me mente, aí é exatamente a rua, não tô afirmando, mas tudo indica que aí é a rua que mora o doutor Pessoa, prefeito de Teresina. Não, você arrudeou. Diferença... Você arrudeou. É a rua do prefeito. Pronto. Com a diferença que é do outro lado da BR. O doutor Pessoa mora do lado mais próximo da Ceasa, e aí é o outro lado. Aí aqui é o seguinte, se o doutor Pessoa
não tem a competência, não tem a capacidade de cuidar da própria rua em que ele mora, sim, ele vai cuidar de que rua? Ele vai limpar que rua? Se no terreiro dele tá desse jeito. Imagine lá na Brás Honório. Imagine na Brás Honório. Essa Brás Honório é uma história. Imagine nas ruas da Vila Irmã Dulce, do Angelim, do Porto Alegre, do Esplanada, do Promorá, aonde mora o Eliezer, aqui da Vila Mucambinho, aonde mora o nosso querido Cláudio Alencar, ali no aonde mora a nossa amiga Geis, no Memorai, parece, se não me engano. Então assim, se ele não tá tendo a capacidade de cuidar da rua que ele mora, ele vai cuidar de onde? Doutor Pessoa, eu vou lhe fazer um pedido. Peça pra sair. Peça pra sair. Quando a gente assume um fardo muito pesado que a gente não aguenta carregar, a gente pede arrego. Peça arrego, doutor Pessoa. Faça um favor para os teresinenses. Peça arrego e mude de cidade, mude de estado. Que aqui, meu amigo velho, você não tem capacidade, você não tem competência administrativa para cuidar dos teresinenses, para cuidar da nossa querida e amada Teresina. Peça pra sair, doutor Pessoa, que o senhor está no lugar errado. Traz água de açúcar aqui pro Chico. Não tem condição. Água com açúcar. Não tem condição. O Aliás até tocou um assunto interessante. Se ele não cuida da rua dele, ele vai cuidar da Brás Honório? Olha onde é a Brás Honório. É do outro lado. E eu não sei nem se ele sabe onde é. A Brás Honório é a penúltima rua da Santa Maria, de toda a região da Santa Maria. Exatamente. Entendeu? É triste. Se ele... Agora, eu peço o Benilson que a partir de agora vai começar a andar políticos lá na Brás Honório. E eu quero que ele faça assim, começa a bater forte a foto. Porque o que vai passar de pré-candidatos e até mesmo quando começar o pra valer mesmo ali naquela Brás Honório, meu amigo, e é pra tirar foto, Benício. Tirar foto e outra tirar coisa. Foto, e dou um conselho que o Eliezer já deu, reforça esse conselho. Olha, chegar aí alguém lhe pedindo voto que for ligado ao doutor Pessoa, que for ligado a algum vereador ou algum apaziguado do doutor Pessoa, bata a porta na cara. É. Porque alguém que vai pedir o seu voto, que vai pedir para lhe representar e tá acompanhado com um tipo de gente igual a essa que está na gestão de Teresina, com uma incompetência, uma incapacidade de administrar a cidade, aí você já pode se basear por aí. Não tem compromisso com a população. Se anda acompanhado com esse tipo de gente, não tem compromisso com você. A Superintendência das Ações Administrativas da Centralizada Sul tomou ciência da problemática na rua Epitácio Pessoa e esclarece que realizou um mutirão de limpeza na região em abril e que está seguindo a programação de serviços com equipes trabalhando em outras localidades. Então esperar até abril. É. Não, assim, o reflorestamento lá. Eu quero, Cláudio, só pra rapidinho aí, aqui. A previsão para o mutirão de limpeza retornar ao bairro Lourival Parente é para a segunda quinzena de agosto. Em relação à rua Epitácio Pessoa, a SAD Sul lamenta os transtornos causados aos moradores e declarou que já no dia de ontem, 21, enviaria uma equipe volante para realizar a limpeza de trechos mostrado no vídeo. Não, saindo daqui... Eu tô emocionado, eu nunca tinha visto uma resposta como essa. Saindo daqui eu vou passar lá, mas... Será que é a rua do prefeito? Agora... Será coincidência. Gente. Agora eu vou dizer aqui, que me desculpem, mas eu não acredito que aquela rua tenha sido limpa em abril, porque assim, não tem coisa. Até mesmo porque o inverno já passou. Não tem condição daquele matagal ter crescido gigantescamente em tão pouco tempo. Então assim, eu não acredito que em abril foi. Acredito que em abril aquela rua tenha sido limpa. Ele tá no mínimo 7 a 8 meses que não vê uma capina, não. No mínimo. Mas eles disseram que mandaram a equipe aqui na nota, não foi isso? É o seguinte, aí meu amigo velho, aí é conversa pra boi dormir, é conversa de malandro pra delegado. Eu não acredito, não vou mentir, eu não acredito. Conta aí, abril. Hã? Abril, maio, junho, julho. Não tem condição do mato em 3 meses ficar daquele tamanho. Isso aí é agosto. No calendário deles é agosto. Eles mandaram ontem. Por conta do vexame da rua do prefeito, tá naquela situação.
Eu não te conto nada, não te digo nada. Não. Olha, um abração, hoje tem coisa boa aí pra nós. Tem bolo. Então, assim, é uma lástima, meu amigo. Então, é lastimável a situação que Teresina se encontra. Comando Geral, FM O Dia. Muito bem, vamos falar de festa, animação, vibrações positivas. Nós vamos falar do Pancadão Força Negra, que vai estar amanhã, esta sábado. Força Negra, o som que dá gosto de ouvir e dançar. Tem amores da vida que não são pra vida. Amanhã, a partir das 22 horas, o Espaço Cleiton CD vai estar de aniversário. E o presente que vai ganhar são as mulheres. Olha, a noite inteira, mulher não vai pagar nada misturado com coisa nenhuma. Lá no Espaço Cleiton CD. A entrada, né, Cleiton? A entrada. Vai pagar, não vai entrar de graça. É 0800 a noite toda. A noite toda no Espaço Cleiton CDs, na Santa Luz de Baixo. Tá ali o pessoal do São Vicente de Baixo, São Vicente de Cima. Do ali do São Geraldo, ali da Fazenda Soares, da Laguna, Nova Laguna, Palmeiras, Boqueirão, Campestre, Poço, Jacu, todo mundo marcando presença amanhã lá no Espaço Cleiton CDs para o aniversário do Espaço Cleiton CDs com Pancadão Força Negra. Papoca no ar, aí Fabrício da Viola. Vamos lá, galera, sábado, dia 23 de julho, aniversário do Espaço Cleiton CDs. Aí na Santa Luz de Baixo, com o Pancadão Força Negra, no comando tem Hélio DJ. E as mulheres não pagam ingresso a noite toda. É sábado, dia 23 de julho, aniversário do Espaço Cleiton CDs, na Santa Luz de Baixo, com o Pancadão Força Negra, no comando tem Hélio DJ. Apoio Malu Alimentos. Muito bem, grande Hélio DJ, muito obrigado aí pelo recado, magnata! Comando Geral, FM O Dia. Mas o LS quer saber onde é o Cleiton CD, hein? Eu não conheço, sim, exatamente, mas... É. Tá curioso. Olha, são 7:19 e daqui a pouquinho, o sorteio. É verdade, sorteio. São dois fardos de alimentos. É aí que você vai passar aí no mínimo 15 dias aí, desfrutando do flocão de arroz, do flocão de milho, do... feijão lourão do arroz, da farinha do arroz, lourão do arroz. Então, assim, com certeza, meu amigo velho, você vai passar os próximos 15 dias aí, ó. Numa sexta-feira, 22, que o trabalhador só recebe dia 30, essa semana. Dá pra empurrar. Olha, posso botar meu nome pra concorrer? Posso? Hã? Posso botar meu nome pra concorrer? Ah, que papo é esse, rapaz? O Fabrício tentou colocar aqui mais um dia e a gente não bota. Olha, são 7:20, você está acompanhando o Comando Geral na sua Aldia TV, canal 23.1, afiliada à Rede TV, no estado do Piauí. Estamos também ao vivo no canal 23.2 da sua Aldia TV, o nosso canal alternativo. Estamos também na frequência modulada de 92.7 para Teresina, Timon, Piauí, Maranhão, várias cidades acompanhando o Comando Geral nesse exato momento. Estamos ao vivo pelo aplicativo Rádios Net e também no portal odia.com. E Cláudio, não sei se dá tempo, você que é o comandante, olha, o Cabo Jó mandou aqui um vídeo de 7 segundos, uma caixa de som lá, com volume máximo, no Comando Geral. Tá lá ao vivo, nos ouvindo e nos assistindo. Manda aí, bota esse negócio aí, Fabrício. Viu? Então, esse Cabo Jó aí no Dignidade, grande liderança, grande liderança que nos acompanha diariamente. E meu amigo velho, lá tá em volume máximo. Olha o tamanho da bichinha na caixa de som. Lá ao vivo. Obrigado aí ao nosso amigo, grande liderança. Nesse caso, Cabo aí, Jó. Tem que mandar um abraço pra vizinhança também, que tá aqui. Exatamente. Acompanha nem que não queira. O Fabrício tá. O Fabrício tá apreciando. Certo. Olha, você pode acompanhar o programa até o final, porque daqui a pouquinho tem um sorteio dos dois fardos de alimento. Olha, meu amigo, é tamanho de um saco de estopa. Pense, é um senhor fardo de alimentos. E não é só arroz, não. É feijão, é massa de milho, arroz, farinha, milho pra pipoca, fécula, paz. Olha aí, rapaz, um abração aí para o pessoal do Louro do Arroz, que está dando esses dois fardos de alimento, que diz que já me adiantou que já vem mais fardos pra gente. Mais fardos.
Isso, a próxima semana eu vou dar mais fardo de arroz aí pra vocês. Ah, de alimentos. Fardo de alimento, meu amigo. Olha aí. Olha aí, ó. Tem o feijão, tem a farinha. Farinha. É, tem o flocão de arroz, tem o flocão de milho. E tem até o milho para pipoca. Tem aí. Rapaz, meu amigo. Até uma pipocazinha vai dar certo. Mas na hora. Semana. Meu amigo, esse é o louro. Esse é o Comando Geral. Quem ganhar, convide aqui o Comando Geral pra comer uma pipoquinha com você. Comer um. Olha aí, tá no ponto lá. Bota lá, bota lá. Bota lá. Aí, essa caixa de som aí, vamos lá. Olha, rapaz. Ah, oi. Olha aí, rapaz. Olha lá, 92,7, aí, rapaz. É a frequência do sucesso é essa aqui. Acertou, eu mandei também uma foto aí de uma pessoa. Olha, meu amigo. Alô, Cabo Jó, um abraço. O Fabrício mandou alô, uma foto vizinhança. Aí alô, vizinhança do Cabo Jó. Tem uma foto aí também de uma pessoa de Timão que mandou aqui a companhia do Comando Geral Papoca aí no ar, Fabrício da Viola. Só se der, meu amigo, velho. São 7h23 em Teresina. 7h23 em Teresina. O Comando Geral até as 8h da manhã. O verdadeiro Papoco nas suas manhãs. Vamos lá, trabalhar, meu filho, vamos trabalhar. Vamos lá, cadê? Aí, olha a foto. Olha, ó. Não, deixa de história. Tô de cabeça pra baixo. Que conversa é essa? Tá mais bonita assim, Cláudio. Ficou melhor assim de cabeça pra baixo. Ficou melhorzinho, ficou? Ficou. Ficou mais arrumado. Rapaz, esse LS tá se saltando. Geral, FM o dia. Olha novamente, contribuindo com o Comando Geral, ex-líder comunitário do bairro Todos os Santos, Artênio, se revolta com a prefeitura de Teresina exatamente por cobrar em prol da população e não ter as demandas atendidas. Papoca o Artênio no ar, meu filho. Eu sou o líder comunitário do bairro de Todos os Santos. Sabe por que eu renunciei meu mandato? Por causa disso aqui. Por causa da Prefeitura Municipal de Teresina. Por causa dos vereadores de Teresina. Eu renunciei meu cargo. O prefeito não faz nada, só no seu gabinete tomando um cafezinho. Todos os Santos está abandonado. Aqui é o lixão de Todos os Santos. Isso aqui é o lixão de Todos os Santos. O carro do lixo passa aqui, ó, segunda, quarta e sexta. Vocês, moradores, pegam o lixo de vocês, bote na porta, isso aqui traz doença. Mosquito da dengue, chikungunya, chikungunya, Artênio Cunha. Só traz o que não presta. Vocês também têm que ajudar, moradores. Vocês da CTA, mande limpar o bairro de Todos os Santos. Bote um contêiner aqui para os filhos de Todos os Santos jogar o lixo dentro. Aqui eles roçam a roça deles e jogam os pés de macaxeira aqui, ó. Comeram a macaxeira e jogaram o lixo aqui, olha! Olha! Foi por isso que eu renunciei meu mandato! Muito obrigado! Tchau! Comando Geral FM. Artênio tá querendo demais. O Artênio tá zangado. Ora, se a rua do prefeito só vai ser limpa só hoje ou amanhã, porque nós mostramos aqui no Comando Geral, imagine essa rua do Artênio aí, que o doutor Pessoa não sabe nem onde fica. Rapaz, o nome da rua, rapaz, o nome do bairro é Todos os Santos, rapaz. Todos os Santos. Rapaz, nem os santos o doutor Pessoa tá respeitando. É... Vale gente. É vale gente. E é porque isso que é muito devoto, é muito religioso. É. São 7h26, faça igual o Artênio. Olha, tem sujeira na sua rua? Tá suja? Meu amigo, não perca tempo não. Faça um vídeo. Mande aqui para o Comando Geral que vai para o ar mesmo. Vai, aqui não tem frescura não, meu amigo. Aqui o papoco é grande. Comando Geral FM o dia. Vamos falar de coisa boa, vamos falar, meu irmão, dos produtos GF8. Olha, hoje... Aí, dá não. Deixa eu ver aqui. Os produtos, esse perfume Falcão. Esse produto, esse perfume Falcão, ele me chama a atenção. Porque, meu amigo, ó, quando você bota esse perfume aqui, faz só xiringar um pouquinho. Lá no meu interior chama xiringar. É, não exagera não. Se exagerar, aí, meu amigo, vai passar 3 dias na sua camisa, porque o bicho é bom. Falando do Falcão, você encontra o Falcão lá nos produtos GF8 do Grupo Franli. Você liga agora. 3233-6300. 3233-6300. E você vai adquirir qualquer produto do
GF8, produto GF8 do grupo Franley, tá? Esse é um dos produtos, mas nós vamos falar agora dos empreendimentos do grupo Franley. Papoca o Franley no ar, meu amigo. Olá, amigos e amigas, eu tô aqui com a Deolinda. Essa Deolinda é mais conhecida do que farinha. A Deolinda é agente de ações do Atlantic City Náutico Clube. Se você quer ser sócio desse paraíso lindo, um lugar que você leva a sua família, você pode pescar, tem biblioteca, tem berçário, tem parque aquático, vários tipos de toboágua. Olha, é um paraíso. Seja sócio. São várias coisas, não dá para dizer tudo, não é isso, Olinda? Sim, Franley, eu faço parte desse paraíso, então vem fazer parte também desse paraíso. Qual é o telefone, Olinda, que liga para você ir até a pessoa? Pode me ligar, eu vou na casa, vou no trabalho, vou no escritório, onde você marcar. Me ligue no 869-9978-1989. O WhatsApp é o mesmo número. Se você tiver dúvida, baixa o aplicativo, ó, GF Play. Comando Geral, FM o Dia. Olha, são 7:28 em Teresina, no Comando Geral até as 8:00 da manhã. 2106-9927 é o nosso WhatsApp. Mande foto da sua rua. Olha, o que está acontecendo em sua comunidade? O Papoco está no ar. Vamos aos nossos ouvintes e telespectador. Bom dia, meu amigo Cláudio Alencar. Estou aqui na audiência desse grande programa, que é o Comando Geral. Ô, Cláudio, aqui quem fala é o Gaúcho, presidente da Associação Comunitária de Interesse Social aqui da Vila Dilma Rousseff, região da Grande Santa Maria. Meu irmão, eu queria que você fizesse uma reclamação a respeito da rua Brás Honório. Essa rua é uma das principais ruas aqui da Santa Maria da Codipe, pois ela corta 3 bairros aqui ao lado. Ela divide Santa Maria da Codipe, a Vila Padre Humberto, Santa Maria da Codipe, é o conjunto de Gagaioso, Santa Maria da Codipe, a Vila Dilma Rousseff, e ela sai no Jacinto Andrade. Mas está um descaso. Aqui nós somos a liderança aqui, tanto a mim, quanto o Ricardo, quanto o Luizinho. Nós temos feito várias reclamações na prefeitura, mas nada tem sido feito, meu irmão. Veja aí, peça para alguém fazer aqui uma matéria com a gente, para que a gente mostre o descaso. Geral, FM o Dia. Essa rua tá mais conhecida, meu amigo velho, do que o próprio bairro, a Brás Honório, né, na região da Santa Maria. Vamos lá. E nós, Cláudio, eu e você, conhecemos de perto, que já fomos lá algumas vezes. A situação lá tá feia. É. Abração aí para a... Deixa eu ver. Abraço, Chico Gomes, Elias Rodrigues, Cláudio Alencar. Aqui é Alberice, da Cerâmica Silva. Tá certo? Estamos ouvindo o programa. Forte abraço. Comando Geral, FM o Dia. Oh, vamos falar e bote aí no ar, Ali Máquinas, meu amigo Fabrício da Viola. Bote aí Ali Máquinas, porque Ali Máquinas, olha aí, presta sua atenção. Na Ali Máquinas você vai encontrar todas as marcas de máquinas de costura. É verdade. Olha, você pode comprar sua máquina com todo. Recebemos todos os cartões de crédito, tá certo então? Então você vai agora na Ali Máquinas, procure falar com o Lima ou com o Lima. E pode chamar de Neguinho também. Atendimento personalizado. Todos os modelos de máquina. E atenção, na compra da sua máquina nova, você pode dar a sua máquina usada na entrada da máquina nova. Mas o seu capital não está bem legal, você pode comprar uma máquina usada, mas bem conservadinha, lá na Ali Máquinas. Além de vender máquinas, até vendemos também peças. Peças de reposição. Ali Máquinas, na Barão de Gurgueia, ali em frente ao Campo da Vermelha. E temos também Ali Máquinas, sabe aonde? Na rua Lisandro Nogueira, no centro de Teresina. Comando Geral, FM o Dia. 7:31, vamos a um breve intervalo comercial. Já já nós estaremos de volta.
Olha, são 7 horas e 35 minutos em Teresina, 2106-9927. É o nosso WhatsApp. Você já pode mandar a sua pergunta para o nosso convidado de hoje, o nosso entrevistado, que é ex-secretário da CEMEL, Jorge Lopes. Rapaz, passou por várias pastas. É que a biografia do homem aqui é grande. Mande sua pergunta agora mesmo, 2106-9927. Mas antes de começar a conversar com o nosso convidado, tem mensagem aqui. Rapaz, sinceramente, esse aqui é a 59ª mensagem que ele manda. Bom dia a todos que nos ouvem nessa manhã, nas duas cidades, certo? Na capital aí do Piauí, e aqui em Timó, Silvestre Leiteiro, mas bom dia, Eliésio, Cláudio Alencar, bom dia. E Chico Gomes, e ouvintes timonenses. Mas, rapaz, é o seguinte, como diz aqui um telespectador do Comando Geral da TV O Dia, Sargento Genivaldo, diz, Silvestre Leiteiro, diz lá pra turma do Comando Geral que o doutor Pessoa, os seus secretários, com essa emissora e a turma dos presidentes de associações, estão como um porco com bicho na capacete, não vai ficar quieto. É. E já estou concorrendo de novo aí. Vamos ganhar esses fardosão aí de alimento. Valeu. Valeu. Bom final de semana, Silvestre. Ok. Leiteiro. Olha aí, tem mais áudio. Bom dia, meu amigo Cláudio. Adicione essa pessoa aí, meu amigo velho. Liderança aqui do conjunto Jacinta Andrade, a Comadre Socorro. A Comadre Socorro, tem mais. Rapaz, o Artene, meu Deus do céu, o Artene pensa que eu vou botar aqui uma televisão rapaz pro Artene, pro Carlos Amorim, rapaz. É, meu amigo, velho. Vamos falar de coisa boa. Vamos dar a voltinha lá em Monsenhor Gil agora. Vamos falar da Construtora Góes. Meu amigo, vamos falar da Construtora Góes, porque a Construtora Góes, sinceramente, tem responsabilidade na hora de fazer o seu serviço de calçamento do seu condomínio. Olha aí, ó. Se você está precisando de uma empresa séria que trabalha com qualidade no ramo da construção civil, eu falei no ramo da construção civil, procure em Monsenhor Gil a Construtora Góes. Construtora Góes é especializada em pavimentação em paralelepípedo. Você que vai colocar. Eu arrisco de novo? Arrisca. Vamos lá. Paralelepípedo. Acertou. Olha, você vai colocar o seu posto de gasolina ou colocar o seu condomínio, calçar, venha e nos procure e fale com o Zé Góes. O Zé de Góes, através dos contatos 9-9953-7452. Eu vou repetir, 9-9953-7452. Ou através do e-mail joaocruz.pi@hotmail.com. Vou repetir também, joaocruz.pi@hotmail.com. Venha e faça seu orçamento. Faça o orçamento conosco. Estamos falando da Construtora Góes. Um abração para o nosso amigo. Quem é mesmo, Chico Gomes? Joãozinho da Varjota, grande cidadão da cidade de Monsenhor Gil. Rapaz. O Eliezer vai conheço. O Eliezer vai repetir. Conheço aqui lá o povoado que ele nasceu. E ele é muito querido, viu? Respeitado. É bom de trato, porque o cafezinho dele até hoje. Né? Rapaz, no dia da Camila ele veio aqui. Rapaz, tomou café. Ele veio foi aproveitar. Pois é. Não tá falando que é pra tomar o café? Doutor Vinícius ontem furou, gente. Pois é. Rapaz, o Elias disse que vai repetir: paralelepípedos. Paralelepípedos. Como é o nome? Paralelepípedos. 7 horas 39 minutos em Teresina. 7 horas e 39 minutos. Comando Geral. FM O Dia. Situação e oposição divergem na Câmara Municipal em relação à lei de diretrizes orçamentárias aprovada para o próximo ano. Acompanhe. O líder do prefeito no Parlamento Municipal pontua avanços na LDO, que prevê uma receita da ordem de 4 bilhões e 200 milhões de reais em 2023. Eu acompanhei cada item. Alguns precisam ter destaque. Por exemplo, orçamento popular. Passou de 32 milhões para 35 milhões. Foi um avanço. As emendas dos vereadores da capital aumentou para R$1.129.000. No ano passado, foram exatamente R$1.012.000. Houve um acréscimo aí em torno de R$117.000. Vereadores da bancada de oposição levantam alguns questionamentos
como a previsão de recursos para a realização de concursos públicos. Nós vamos cobrar do município, é uma responsabilidade, um compromisso para que essa LDO seja realmente de fato colocada em prática no próximo ano e que tenhamos aí, por exemplo, a realização de concursos públicos na área da saúde, com a Fundação Municipal de Saúde, junto à área da educação e também para a Guarda Municipal de Teresina e outros cargos que existem nessa cidade. Comando Geral, FM o Dia. Rapaz, eu tô sentindo assim, o Tony Zé Lira, líder do prefeito, mas é um líder assim, tá assim bem tímido, todos os vereadores que são líder do prefeito, é um papo, vai pra cima, vai para os portais. Eu tô achando assim um negócio meio... É, Cláudio, deve ser o recesso, a Câmara está de recesso, mas o vereador Antônio Zé Lira tem um perfil muito combativo, inflamado, provoca muitos conflitos em favor de seus interesses, isso é natural, e tem liderado a bancada do prefeito na Câmara Municipal de Teresina. Agora... Eu quero concordar com o vereador Ismael Silva, que é da oposição e costuma ser muito crítico, avaliar detalhadamente os projetos de lei que chegam à Câmara. Realmente, a expectativa da lei orçamentária, LDO, para 2023, ela tem algumas lacunas. Não prevê a realização de concursos públicos, não prevê recursos para a Guarda Municipal. A Guarda Municipal está praticamente sucateada. Depois que o Coronel Nixon saiu lá da coordenação de segurança, nenhum outro nome quis assumir. E não é à toa. E quem é o dono? É por falta de condição de trabalho. Não tem recursos. Olá. Os agentes, você sabe que os agentes estão saindo, procurando outros concursos para sair da guarda. O que mais tem acontecido lá? Quase 40 carros tinha na guarda municipal. Só tem 14. Só tem 14. Quebrou, foi o restante... Não tem estatuto. Agora, o deputado federal Flávio Abreu destinou recentemente uma emenda de R$1 milhão. Não teve como receber. E a guarda não teve como receber. Verdade, teve. O deputado redirecionou para o Corpo de Bombeiros. Agora só duas observações aí. Primeiro, quem é que vai querer assumir uma instituição dessa aí com uma guarda que não tem como, não tem como dar suporte? E outra coisa, a timidez do vereador Antônio Zé Lira, meu amigo velho, é o seguinte: você defender o indefensável, meu amigo, é difícil. Tá certo. Comando Geral, FM o Dia. Olha, são 7h42, você está com o Comando Geral, aí no canal 23.1, você está nos acompanhando pelo canal 23.1, a nossa UDIA TV afiliada à Rede TV no estado do Piauí. Estamos também no canal 23.2, UDIA TV, o nosso canal alternativo. Estamos na FM UDIA 92.7 para Teresina, Timon, Piauí, Maranhão, várias cidades acompanhando o nosso sinal. Estamos também no aplicativo Rádios Net e no portal UDIA.com. São 7h43, recebendo em nosso estúdios, o ex-secretário da CEMEL, Jorge Lopes. Seja bem-vindo, Jorge Lopes, aos estúdios da FM O Dia, da TV O Dia, do Sistema O Dia de Comunicação. Bom dia. Bom dia, Cláudio, bom dia, Eliezer, bom dia, Chico Gomes, toda essa equipe que faz esse trabalho fantástico de informação, da boa notícia, do dia a dia do mundo, do dia a dia do Piauí, do Brasil, e dizer da minha felicidade. Estava com algum tempo que eu não vim aqui ao Sistema Dia. Parabenizar a família Miranda. Eu tive a felicidade de estudar com o Valmor, da minha geração, e que mantém todo esse sistema, nessa dinâmica de crescimento, agora com TV. Então aqui a gente está falando pelas ondas do rádio e ao mesmo tempo falando também a imagem pela televisão. Então, de parabéns aqui, Cláudio, o seu programa, essa muito equipe obrigado. Que você comanda aqui, esse dia a dia. E olhando para você, eu tenho que parabenizar o Edmar, seu irmão, porque parecem gêmeos, né? só tem um detalhe. Se DNA, você olhar, o se DNA você olhar não mim, nega, né? Você vai olhar para mim e você vê que tem a elegância parou aqui. E lá no autoestima no, também, né? A elegância aqui e lá no Edmar a generosidade, a amizade, que é um amigo que eu passei a ter nessa caminhada dessa minha pré-campanha, e fico muito feliz em poder conhecer e já conhecer o Edmar já da época do Renato Begé, da sua participação com o ex-deputado Paulo Henrique Parlandim, e agora tive a felicidade de conhecê-lo nessa pré-jornada de eleição de 2022 com o doutor Silvio Mendes. Tá certo. Eu estava aqui olhando a sua biografia, o senhor passou por várias pastas públicas, gestão pública. O que me chamou a atenção aqui foi uma pasta que ela globaliza o Piauí todo, quer dizer, o Brasil, falando no nível de Estado. Né? Você foi diretor administrativo financeiro da Imater. O que foi que você trouxe de experiência?
Edmar, aqui é o Cláudio, eu? Cláudio. Não, Edmar. A gente olha quase a mesma coisa, né? Cláudio, Eliezer e Chico, todos que nos assistem e nos ouvem, aqui me traz dois sentimentos. O sentimento do Ematec que nós recebemos no governo do Mão Santa. Eu era subsecretário de Agricultura de Teresina, da gestão do professor Walter Ferraz, quando nós conseguimos ganhar aquela eleição com o governador Mão Santa. E eu fui comunicar ao professor Walter do convite que o governador Mão Santa havia me feito para a diretoria administrativa financeira do Ematec. A primeira coisa que eu peguei foi um chega para lá do professor Walter, né? Mas você vai para um órgão, você sabe que lá é um órgão falido. E, mas, professor, nós ajudamos a eleger o governador Mão Santa. Se nós não tivermos os quadros para o governo do Piauí, e esses quadros têm que sair da equipe que ele está imaginando e da sua vai sair. Ele disse, você tem razão. Então veja lá esse Ematec, e eu fui atender o convite do Mão Santa. E pegamos uma instituição totalmente falida à época, os veículos todos em penhora, por débitos trabalhistas. E conseguimos avançar, Edmar. Naquela época nós conseguimos licitar quase 100 veículos novos para que o técnico fosse ali, na casa do produtor, dar assistência técnica, ensinar como plantar o milho, o arroz, o feijão, os projetos de Pronaf A, Pronaf B, para gerar renda para aquela família, poder criar o caprino, o ovino, ter uma vaquinha de leite. Tudo isso acabou no Piauí, infelizmente. São 50 municípios que eu estou em pré-campanha com o doutor Silvio Mendes, e nós temos uma estrutura totalmente desativada. Nós temos os escritórios fechados, sem computador, sem papel, os textos totalmente desmobilizados, porque foi uma mensagem para a Assembleia em fevereiro, votado e aprovado o plano de cargo e salário, e até hoje não foi colocado em prática. Então, a estrutura que nós deixamos, com mais de 20 escritórios novos que eu pude inaugurar, muitos deles em municípios pequenos recém-emancipados naquela época, como, por exemplo, aqui, Santo Antônio dos Milagres, que é próximo a Angical, que é a cidade que a gente tem um trabalho político, graças a Deus, intensificado com a eleição que nós ganhamos duas vezes a prefeitura, e conseguimos levar uma universidade federal para lá, que é o Instituto Federal de Educação, que forma hoje 950 jovens todo ano em matemática, em química, em física, em administração. Ali, polo para a região, né? Polo para toda a região, Eliezer. E verdade, a última vez que eu visitei, tá, um mês quando eu iniciei minha pré-campanha, fui lá no Instituto, porque ali é o exemplo da minha luta no Médio Parnaíba, a educação, colocar as famílias que tinham que vender o milho, o arroz, o feijão durante o ano todo para colocar um filho em Teresina, certo, num apartamento alugado, às vezes não tinha um familiar, agora estão colocando lá no Instituto Federal, na própria região. 15 municípios estavam comigo, ali os jovens, eu fui perguntando, aqueles jovens chegando para assistir a aula, e eu perguntando, você é de onde? Agricolândia, Lagoinha, Arraial, São Francisco Aires, São Gonçalo. Distantes municípios até do Piauí, 15 municípios, Eliezer, Chico e Cláudio, ali no Instituto Federal, formando todo ano. E lá em Santo Antônio dos Milagres nós deixamos um prédio do Ematec novinho, inaugurado. E eu fui agora, logo depois que eu saí de Angical do Instituto, fui lá em Santo Antônio dos Milagres para ver o prédio do Ematec. Completamente destroçado, os animais dentro do prédio, não tem mais nada naquele município do Ematec. E assim são em todos os municípios que eu tenho andado, a desestruturação de um órgão que é importantíssimo para o homem do campo, para a produção, principalmente agora do após pandemia dessa. Nós temos um mundo brigando, um país que é de alimentos, que é a União Soviética, e o outro que é do petróleo, que é a Ucrânia, e o mundo passando dificuldade de alimentação, inflação alta, tudo caro. E o Piauí sem o órgão de assistência técnica e extensão rural, que dá educação ao homem do campo e que gera renda, porque os agentes financeiros aguardam projetos elaborados pelos técnicos do Ematec para que venha o financiamento anual daquela família rural, daquele produtor. Então isso, a minha passagem no Ematec, eu tive a felicidade de informatizar o órgão, eu e a nossa diretoria que estava lá, o professor Erismar, o Wilton, nós conseguimos 80% de informatização na época do governo do Mão Santa. Veículos, avançamos muito a estrutura. E agora, esse recuo, esse atraso, parada a estrutura completa do órgão nos últimos anos. Tá certo. 7h49, Elias Rodrigues. Bom, e existe uma expectativa, algumas ideias para tentar retomar essa realidade de oportunidades no Piauí?
Elias, o grande momento de transformação é, e passa o mundo e o Brasil, e o Piauí não pode ficar atrás. Nós estamos num momento de inovação e de transformação. Isso passa pelos os próximos governantes. Se nós não conseguimos agora, isso são estudos agora que se tem recentemente. A cada 6 meses a gente tem que reaprender. Uhum, isso verdade. São dados científicos. A cada 6 meses você tem que reaprender. E o mundo hoje é aqueles que não acompanharam a mudança, os gestores que não acompanharam isso, é o que se chama ESG, que é meio ambiente, responsabilidade social e governança. Nós temos que ter isso para o próximo governo do Piauí. Nós temos que ter isso para o Brasil. Nós temos que ter líderes que, pós-pandemia, 2 anos que o mundo está aí, milhões de pessoas que morreram, e agora uma nova pandemia. A pandemia das pessoas que estão em depressão. A pandemia de vários e vários jovens que não querem mais ir para a aula, porque estão com medo, estão com pânico. Então, esse momento é muito importante na vida das pessoas. É uma eleição que está chegando e nós temos que ter gestores que possam estar se adequando a essa realidade para tentar mudar a vida das pessoas, aliás. Esse é um momento importantíssimo do Brasil e do Piauí. Nós temos eleições no dia 2 de outubro, agora a pré-campanha está terminando, teremos uma convenção partidária que inicia já essa semana de vários partidos, e aí o povo vai decidir com a arma que tem, que é a maior arma da transformação na democracia, que é o seu voto, né? Que é isso que você vai levar para a urna no dia 2 de outubro para fazer essa mudança. Vamos agora, o Chico Gomes. Chico Gomes é com você. Além da questão da EMATER e do esporte, você passou pelo esporte, me diga uma coisa, de que forma o poder público, na sua opinião, pode estar ajudando a fomentar o esporte piauiense, que é tão carente, que é tão tímido? De que forma a gente pode alavancar o esporte, estruturar o esporte piauiense? Chico, essa é uma pergunta muito importante da outra área que eu pude, graças a Deus, estar presente na vida da capital do Piauí. Eu fui secretário de Esporte e Lazer de Teresina e aqui eu pude construir os 3 únicos ginásios poliesportivos que ainda a capital resta por cada zona. Eu construí o Pato Preto no Mocambinho, o Edmilson Jorge lá entre o Parque Piauí, Promorá e Bela Vista e o do Disseu Arco Verde, né, o Rui Lima. Então, nós fizemos isso em 1992. Teresina, 30 anos atrás, Eliezer. 30 anos atrás. E centenas de campos de futebol. Eu nunca fui secretário de gabinete. Eu fui para a zona rural de Teresina e nós fizemos mais de 40 campos de futebol para essa juventude, para o lazer. Teresina não tem praia. Teresina é uma cidade que o lazer do nosso jovem, do nosso homem hoje, também da mulher, porque tem muito time de futebol feminino, é a prática do esporte. É aquele campeonato que você tem que fazer o rural, o municipal, com muita força, com toda uma organização. Isso tudo se acabou em Teresina. Não se teve um plano de construção de continuidade de ginásio poliesportivo, que é pior. Nós perdemos o Verdão. O Piauí se fez aí as PPPs para entregar os bens para amigos do governo. Entregaram o Verdão, desde a entrega do Verdão na PPP, nunca houve um evento, nunca houve uma competição. Cadê os jogos de Teresina, que era a maior expressão do esporte das escolas particulares, das escolas públicas? Então o esporte será a bandeira da minha luta, porque nós deixamos o maior programa, eu vou dizer aqui para você, Cláudia, Eliezer e Chico, o segundo tempo, eu consegui lá no governo federal 40 mil jovens de 7 a 14 anos, quando eu fui presidente da Fundesp. 800 empregos gerados. 200 núcleos, 150 em Teresina e mais 150 em municípios do Piauí. Eu só pude visitar 150 municípios. Os outros núcleos foi chegando ali pro líder, foi sendo implantado. 200 crianças de 7 a 14 anos. Tá certo. Tudo isso acabou, Cláudio. E nós estamos vendo as drogas tomando conta da periferia. Se nós não levarmos essa juventude pro esporte, meu caro Chico, respondendo aqui sua pergunta, nós vamos estar aqui na minha próxima entrevista daqui a uns anos, falando em quantas fazendas da paz serão construídas. Agora, lá em Parnaíba, eu fiquei feliz. Eu tive com o Monsanto da semana passada e ele me disse que vai construir 20 ginásios poliesportivos. Então isso é muito importante para a juventude do Piauí. Vamos lá para a nossa participação, doutor Josias. Bom dia a todos, meu nome é doutor Josias, sou médico, sou ouvinte assíduo da programação
de vocês desse horário. Quero parabenizá-los pela qualidade, pela utilidade das informações contidas nessa programação. Continue dando voz ao povo de Teresina, ao povo sofrido. Continue dando voz às comunidades periféricas, a relatar seus problemas, relatar as suas demandas, que são muito importantes. Mais uma vez, parabenizar pelo conteúdo do programa, pela qualidade do programa. Quero aqui relatar que eu sou muito amigo do Eliezer, conheço esse jovem repórter há mais de 20 anos. Né? Então, acompanho a carreira dele desde o princípio. Parabéns a todos, gente. Continue nessa luta aí. É um prazer ser ouvinte dessa programação. 7:56, Jorge Lopes, nós vamos. Você vai nos ajudar aqui. Tem uma missão aqui pra você aqui. Você vai me ajudar a tirar um papel. Ô, Geice, são dois sorteios ou único? Só dois. Jorge Lopes. O homem que mexeu com esporte, o homem que mexeu com a EMATER, o homem mexeu com tanta coisa, e é pré-candidato. Me diga uma coisa, tire aqui dois papéis. Primeiro tira um, né? Balança primeiro. Você, não, pode levantar, meu amigo, aqui é a televisão do povo. Sacode aí, Cláudio, sacode. Tá certo. Joga pra cima, para um. Ei, pô! Vamos lá. Você vai ler aí. Aqui é com total transparência o nosso sorteio. Oferecimento Lourinho do Arroz, meu filho. Nosso futuro patrocinador. Oi, quase que bateu na trave aqui. 43. Faltou um por 44. 43. Tem aí? 43. Quem é o 43? Geice. Já, tipo, quanto é de outro? Tira outro. Ah. Vamos lá. Que já tinha vindo aqui. Opa! É de rombo aqui. 90. 90. Então é 6. Até 6. 6. Quem é o 6? Pera, eu vou te dar pra todos os dois. Esclarecer, Cláudio, que mesmo os ouvintes que ligaram várias vezes, mandaram vários áudios, várias mensagens, é só um número. Tá certo. É só um número. É só um número. Participante. Tá certo. Valendo aí dois fados de alimentos. Estamos nos estúdios com o ex-secretário da CBEL, Jorge Lopes. Enquanto vem de lá pra cá, como é que tá a prefeitura? Como é que tá assim mesmo, o comparativo do antes e depois? Bom. Nós temos 40 segundos. Nós temos hoje essa visão de pré-campanha me fez relembrar de todo esse papel que foi a minha luta. Papel no esporte. A CEMEL tem um papel importantíssimo para a capital do Piauí. Tem que retomar o plano de ginásios poliesportivos, de quadras, de campos de futebol, de lazer para a cidade. De programas como o Segundo Tempo, que você tinha os núcleos que geravam emprego, um coordenador, quatro instrutores e mais 200 crianças, porque, Cláudio, eu tive ontem no Santa Fé, exatamente nesse tema, e eu fui lá um projeto de Santa Fé, da professora Mônica. 60 crianças no balé, mais na capoeira e na dança, sem nenhum apoio de órgão nenhum. Então, a CEMEL tem que se voltar para a periferia de Teresina, para apoiar os projetos de talentos que tem nessa cidade, em várias áreas do esporte, e as obras de infraestrutura que levam a criança e a juventude para o bom caminho. Vamos para o sorteado. Alberice da Cerâmica Sil. Final 33-54. 33-54. Ganhou, meu filho, ganhou! Meus parabéns aí, Cláudio. Agora fica, Chico Gomes. Tu é daquela região, porque tu gritou alto assim. O sorteado merece um parabéns. Ganhou um fardo de arroz, um fardo de alimentos, um presente aí do Comando Geral e do Louro do Arroz. O segundo sorteado, 6, foi Tenente Wilson do Monte Castelo. Ganhou!
ou ganhou? Opa. Bora lá! Final 31-22, o final 31-22. Bom, gente, foi um prazer fazer parte dessa festa de animação, vibrações positivas e o feedback de cada ouvinte. Também agradecer ao Louro do Arroz. Jorge Lopes, suas considerações finais. Bom, eu queria agradecer esse momento aqui e dizer da alegria. A pré-campanha me fez retomar o Piauí, olhar no olho de cada piauiense, ver as vocações, os municípios que eu não conhecia, como Milton Brandão, como Boa Hora, saber que Boa Hora tem 40 fábricas de rapadura, saber que Milton Brandão tem a caprinocultura que é importante na região de Pedro II, e ver também projetos. Projetos como eu vi ontem lá no Santa Fé, 60 jovens no balé sem nenhum apoio, porque era mantido por italianos e a Itália faleceu muita gente na Covid e não tem apoio. Projetos como aqui da Dona Sebastiana, que é mel, apiário e orgânica. E isso aí, ver na pré-campanha, Cláudio, Elias e Chico, ver isso aí que a gente pode levar como bandeira da nossa luta. O esporte, a educação, a saúde, a segurança, será o meu papel nessa campanha de 2022. Jorge Lopes, nós agradecemos a sua presença aqui no Sistema Dia de Comunicação. Ficamos felizes com a sua presença aqui. E ressaltar, Cláudio, que eu ouvi aqui do ouvinte, o papel que dá as lideranças. Em nome deles, eu encontrei com um que fiquei muito feliz, que é o Fábio, que me disse que já esteve aqui, lá da Zona Norte. E em nome dele, saudar todos os líderes de Teresina que vêm participando desse programa. E parabéns a vocês pela oportunidade. E aí você conhece a vida da cidade, que é o mais importante no dia a dia. Um abraço. Chico Gomes, suas considerações. Desejar um feliz final de semana a todos e mandar um beijo especial ao meu pai, dizer: meu irmão, Deus está com você e seus filhos te amam, estão aqui para o que devem é. E nós estamos firmes e fortes sempre. Eliezer Rodrigues. Bom dia, Cláudio, ao nosso convidado, prazer. Chico Gomes, a toda a nossa audiência, um ótimo final de semana. Segunda-feira estaremos aqui de volta, na trincheira da informação, Comando Geral. Forte abraço, bom final de semana. Vanusa Coelho no comando. Forte abraço, tchau, tchau.